Sejam bem-vindos, bem-vindas ao festival O Que Você Ouve. Eu sou Aline Paz, cantora, criadora desse projeto que surgiu em março de 2020 e seguiu durante todo o ano no formato de lives de bate-papo sobre música, para que a gente pudesse ampliar referências estéticas, referências de discos. E hoje, ao completar um ano, a gente apresenta para vocês pela primeira vez o festival O Que Você Ouve, o que me deixa muito alegre, especialmente pelo fato de ter uma programação totalmente feminina, composta por cantoras do Rio de Janeiro ou atuantes na cena musical do Rio de Janeiro, com destaque especial para a grande artista homenageada dessa primeira edição, Áurea Martins. Então, se você quiser conhecer a programação completa, acesse oquevoceouve.com.br. Lá você pode conhecer todas as cantoras, assistir as lives, assistir lives que já aconteceram, acesse e siga o perfil do festival também no Instagram. Além de compartilhar música e referências, né, esse é o objetivo do O Que Você Ouve desde o seu surgimento, o festival também apoia iniciativas de ensino de música na cidade. A gente tem como parceiras três instituições muito sólidas, atuantes no Rio de Janeiro, em diferentes regiões, que são a Escola de Música da AMC, da Baixada Fluminense, a Escola de Música da Rocinha e o Projeto Lata Doida, lá de Realengo. Então, se você quiser conhecer, basta acessar o QR Code que está aqui na parte inferior do vídeo. Você, acessando esse QR Code, você vai conhecer as três instituições. E, claro, você pode colaborar financeiramente para a manutenção desses trabalhos que são de grande impacto social, utilizando a música como linguagem. Hoje, né, a cada live, eu vou falar, ou melhor, a cada show online, eu vou falar para vocês, exibir um pouquinho mais de cada escola, exibir um vídeo, que vocês possam conhecer um pouco, né, os protagonistas, né, as pessoas que estão ali atuando de frente nessas ações. Hoje eu escolhi falar da Escola de Música da Rocinha. Então, vou passar algumas informações aqui para vocês. Vou dar uma colada, que é a seguinte. A Escola de Música da Rocinha tem 25 anos de atuação, oferece cursos gratuitos de música para crianças e jovens da Rocinha e de comunidades do entorno, atendendo uma média de 300 alunos por ano. Possui um núcleo de acessibilidade, que atende alunos com deficiência, buscando aproximação com as famílias e inclusão social. A equipe é formada por 29 pessoas e 75% dessa equipe é de pessoas moradoras da Rocinha ou de ex-alunos da escola. Vamos exibir aqui agora um trechinho, falando um pouquinho mais da Escola de Música da Rocinha, para vocês conhecerem. E cada vez mais eu entendo que a cultura, o desenvolvimento da cultura, o investimento em cultura é fundamental para o desenvolvimento de uma sociedade. Eu acredito na música como a maior ferramenta de transformação social e acredito que a música é a maior forma de você despertar a sua resiliência. São 25 anos fazendo as coisas acontecerem. Esse trabalho que a gente faz é um trabalho que sempre tem que estar renovando, né? Não é um trabalho que a gente faz e deixa acontecer, a gente faz, ele acontece, a gente vai lá, faz de novo, faz melhor e faz acontecer. Nós somos bonitos, nós somos agradáveis, nós somos pessoas de bem. A Escola de Música da Rocinha só é uma escola de bem, porque tem crianças de bem, porque tem pais, famílias de bem, e essas famílias saem daí de dentro na sua grande maioria. Eu fico muito emocionada de estar aqui, de estar completando 25 anos. Eu espero que a gente complete mais 25. Ou mais 50, mais 100. Eu espero que esse legado não morra. Eu espero mesmo ver essas crianças sorrindo e felizes, que a gente alcance aí o mundo. Bom, estão muito mais do que convidados, então, a conhecer ainda mais a Escola de Música da Rocinha. E eu agradeço também pela parceria com Gilberto Figueiredo, que é um dos coordenadores da escola. Muito obrigada pelo carinho, pela parceria de sempre.
Quero avisar vocês também, falando em parceria, agradecer a duas marcas que estão comigo também há algum tempo, apoiando o meu trabalho, e estão aqui apoiando o festival que você ouve. Uma delas é a Re-Roupa, essa marca maravilhosa que se utiliza de tecidos, de sobras de tecido da indústria, né, têxtil, e transforma roupas em novas peças, uma marca maravilhosa. Agradeço muito a Gabriela Mazepa pelo apoio, pela parceria. E também agradeço ao Sats, que também é um restaurante, bar, muito parceiro, de muitas noites de boemia, que eu tenho muita saudade. Está apoiando o festival que você ouve, alimentando essa equipe maravilhosa que está realizando, produzindo esse festival. Então, muito obrigada, Re-Roupa e Sats. Eu quero também agradecer a toda a equipe de produção. Esse é o primeiro show da série. Agradecer a 4D Live, a Cíntia C e ao Antônio na produção, a Suzane Queiroz na direção de arte e cenografia, ao Guto na cenotécnica, a toda a equipe que está na comunicação do festival. Muito obrigada também às artistas participantes. É uma alegria poder estrear esse projeto, essa primeira edição do festival, contando com uma equipe tão carinhosa e tão competente. Muito obrigada. E vamos, então, de música, né? Vamos ao show dessa noite, primeiro show dessa série, que é com Ilesi, essa cantora e compositora carioca que atua desde 98 em todo o Brasil e em países também como França, Suécia e Inglaterra. Em 2009, lançou o CD Brigador. Ilesi canta Pedro Amorim e Paulo César Pinheiro, com arranjos e direção musical de Luiz Barcelos. Em 2018, lançou pela Rocinante o segundo CD, Mundo Afora Meada, com arranjos e direção musical do Thiago Amude. Em 2020, lançou Com os Pés no Futuro. Ilesi e Diogo Cili interpretam Manduca. E em 2020, também pela Rocinante, lançou o super aclamado disco Dama de Espadas, onde ela traz o repertório autoral, com produção musical de Elísio Freitas e Vovô Bebê. Quero dizer que a Ilesi encerrou a programação de 2020, a série de lives, e hoje ela abre a programação do festival que você ouve. Então, vamos ouvir Ilesi. A fruta, quando amadurece, o caroço vira pedra, de semente consciente singela artesania. A pedra não apodrece, a pedra se fortalece, se modifica e transmuta. O caroço abraça a fibra, a raiz se multiplica, guarda o que é essencial. E lá dentro do caroço, depois de roer todo o osso, mora a nobreza e a graça dessa pedra coração. Sem mais nenhuma coraça, só sobra o que é carcaça, amor, pureza e poder. A jarina perde a casca, fica afinado a carne, pra poder se conceber. A fruta, quando amadurece, o caroço vira pedra, de semente consciente e singela artesania. A pedra não apodrece, a pedra se fortalece, se modifica e transmuta. O caroço abraça a fibra, a raiz se multiplica, guarda o que é essencial. Depois de roer todo o osso, mora a nobreza e a graça dessa pedra coração. Sem mais nenhuma coraça, só sobra o que é carcaça, amor, pureza e poder. A jarina perde a casca, fica afinado a carne, pra poder se consumir.
se vê. Esse cheiro de onde foi que você pegou? Bem agora que eu andava decidida, tão soberba, tão altiva, tão sabida, tão descrente dos perigos do calei a minha boca por seus beijos. Eu já não sei mais como é que eu vou viver. São cacos, são pedaços de estrelas decaídas, rabiscando a minha pele aborrecida. Enfim, despida das certezas que você tomou de mim. Castanhos, os seus olhos, seus cabelos cor de sangue. Não me venha, não me pegue, não me arranhe. Boa noite, que alegria estar participando desse festival, o que você ouve, ainda mais sendo convidada pela Aline Paz, que é uma das cantoras e artistas e produtoras que eu mais admiro, é uma pessoa muito especial mesmo, que fez um trabalho assim, muito relevante num momento muito crítico que a gente atravessou e estamos atravessando ainda. Né, e com uma super guerreira, toda semana fazendo lá o festival, através de lives, e agora, a partir desse projeto mais estruturado, né, que é tudo que um artista gosta de ter, né, esse tratamento com todo carinho, com todo respeito, e fico muito feliz. E importante lembrar que a gente está nesse mês de março, né, que é o mês da mulher, e importante ser um projeto em que está apresentando compositoras mulheres, cantoras mulheres, pessoas que estão aí e que estão virando uma lógica, né, que está posta há tantos anos e anos, e que a gente agora tá virando essa chave aí. E eu comecei cantando duas músicas com parceiras mulheres, né? A primeira chama Jarina, que é uma parceria minha com a Camila Farias, grande cantora, grande compositora, grande pesquisadora, uma grande amiga. E a outra é Não Me Venha, minha segunda parceria com a Yara Ferreira, que é minha parceira
na música Dama de Espadas, que deu o nome ao meu último disco. Yara também é uma amiga muito querida. Nós tivemos um grupo juntas chamado Lua, que é Livre União de Autoras. Eu, a Yara, a Milena Tibúrcio, Carla Capalbo e Luana Dias. Então, era um grupo que tinha esse propósito de apresentar o trabalho de cantoras, compositoras, mulheres. E a Yara tem muito essa militância também. E eu, nesse repertório aqui desse show, resolvi escolher músicas que eu não gravei, músicas minhas que eu não gravei, com exceção de uma que eu já vou dizer já. Mas a próxima não é minha, é uma música de um amigo muito especial que eu queria dedicar, assim, com muito amor, essa música, que ele passou por um momento muito difícil, perdeu o pai com Covid, e eu queria dedicar essa música a ele, que é uma das músicas que eu mais gosto na vida, chama Razão Minimal. O nome dele é Tuninho do Rock. Antes que esse estranho amor possa justificar essa razão no estado minimal, se faz presente num corpo animal, um lago cheio de intenções pra si. Juntos vamos aprender a fazer oração. Parece que está na contramão dos nobres atos que Deus quer de nós, e ele fala sem usar a voz. Pobre dos homens, não sabem perder, sofrem demais por não ter mais prazer. E quando chega lá no alto, descobre que não é alguém, e mesmo ainda assim tão triste, não dá o braço pra ninguém. Antes que esse estranho amor possa justificar essa razão no estado minimal, se faz presente num corpo animal, um lago cheio de intenções pra si. Juntos vamos aprender a fazer oração. Parece que está na contramão dos nobres atos que Deus quer de nós, e ele fala sem usar a voz. Pobre dos homens, não sabem perder, sofrem demais por não ter mais prazer. E quando chega lá no alto, descobre que não é alguém, e mesmo ainda assim tão triste, não dá um braço pra ninguém. Antes que esse estranho amor possa justificar. Próxima música também não é minha, é da Carla Capalbo, que eu mencionei, que foi minha companheira de Lua. E queria dedicar esse show à Carlinha. É uma música dela em parceria com Tuca Zamanha, chama Fotossíntese. Da vida, pole ao sabor do vento, animais só na raiz, flores feitas.
Amor perfeito, sou de lua porque quero qual girassol. E nas quatro estações estou em avencas de silêncio resetar no ar. Folha a folha, nós na foto, síntese da vida, pólen ao sabor do vento, animais só na raiz, flores fenecendo, feno florescendo, flores fenecendo. Planto, lhe planto, planta, me planta. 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 Salve para o meu amigo Jorge Andrade, lá de Belém do Pará. Fiz essa letrinha em minha homenagem e eu musiquei. Chama Ainda Hoje. Depois me achei que até esqueci o sofrer por
quem chorei. Eu tenho tanta saudade do mar de amor que ficou lá pra trás, o mesmo mar que me invade. Porque de mim tem saudade? No mar, mar de busca e solidão, mar onde a ilusão quer ficar, mar de tanto amar, mar de ter saudade do mar. Nesse mar foi que eu me perdi. Depois me achei que até esqueci o sofrer por quem chorei. Eu tenho tanta saudade do mar de amor que ficou lá pra trás, o mesmo mar que me invade. Música chama Mar de Te Amar. Eu fiz para um amigo meu de Belém também, chamado Leandro Dias, já falecido. Sempre lembro dele, que fiz para ele, óbvio. E essa eu gravei no Dama de Espadas. A única música que eu estou fazendo hoje que eu gravei. Agora eu vou fazer uma que chamou Mulu, que é uma música que eu fiz por um projeto que eu fui convidada. Convidada pela Bia Paz Leme, projeto do IMS, que falava sobre... Os artistas tinham que fazer obras sobre a quarentena. E aí me veio esse delírio de como um recado de Omulu para nós aqui na Terra, nesse momento que a gente está atravessando, de pandemia. E vocês vão entender a letra. Chama Omulu, música e letra minha. Omulu, senhor das folhas, rei da terra, filho de Savé, o Pará, mandou dizer seu xaxará, vai varreado, que cobre o povo dessa terra, mas não vai livrar o malfeitor. Quem fez vai ter que se curvar, não tem senhor, nem rei, nem orixá, o dono dos segredos das doenças vem de lá, Obaluaiê, rei de Itapá.
sob a palha, dança e dorme sobre o dinheiro. Inverte a ordem do mundo inteiro. A gente vai ter que parar pra vida se vingar do morto ofensor de Ômulo. Ômulo, senhor das folhas, rei da terra, filho de Safé, o Pará. Mandou dizer seu xaxará, vai varrer a dor que cobre o povo dessa terra, mas não vai livrar o malfeitor. Quem fez vai ter que se curvar. Não tem senhor, nem rei, nem orixá. O dono dos segredos das doenças vem de lá. Obaluaê, rei de Itapá. Silêncio, medo e solidão são ordens do invisível. Pois o caçador que vive a chaga sob a palha dança e dorme sobre o dinheiro. Inverte a ordem do mundo inteiro. A gente vai ter que parar pra vida se vingar do morto ofensor de Ômulo. Gente, vou fazer a última música agora. Obrigada. Obrigada por esse presente. Obrigada por esse festival maravilhoso. Aproveitem os dias todos do festival. 25 a 28 de março. Tá lindo. Programação linda. Obrigada, Aline. Obrigada a toda a equipe. E é isso. Vou fazer uma música chamada Que Mundo Estranho. Parceria minha com o Toninho do Rock, que eu cantei a música dele no início. Vi esse texto dele há um tempo em alguma rede social e pedi a ele para musicar. Acho que fala muito de hoje, bem uma previsão. Assim. Apedrejado. Que mundo estranho. É preciso uma cela para liberar o aliado. Sorte para ser ousado.
estranho. É preciso as trevas para ser.